vambora. Vamos tentar reaver os troféus perdidos. Troféus não, troféus. Burro, jumento, vai estudar. Youtuber burro. Vamos lá. Bom, coletor na mão é bom, hein. Puta merda, lava round de novo, mano. Sério mesmo? Vai vir balão, mano, certeza. Ó o balão vindo. Tá, não sei por que fez isso, velho. É porque eu já tava com essa porra dessa carta selecionada, mano. Tá, fizemos ele gastar bastante... bastante elixir ali. Não sei por que eu fiz isso, velho. Eu caguei no pau ali, mano. Essa eu já comecei cagando de leve, mano. Tá, beleza, aquele bárbaro vai chegar na minha torre. Tá, próximo eu vou defender o mineiro com a horda. A horda não, a gangue, né, jumento. Bora botar aquele coletorzinho que você respeita aqui. Ele vai jogar o mineiro aonde? Cadê? Joga o mineiro. Moleque, defendi pra caralho agora, hein. Defendi pra caralho, mano. Vai, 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 vai. Não, bruxa, não vai não, não vai não. Beleza, beleza. Boa, moleque. Vai, vai jogar os bárbaros. Padrão. Mano, a gente vai ter que ficar fazendo isso e defendendo até... até a gente conseguir uma vantagem boa de elixir, mano. Vamos lá. Ele vai botar o lava round pra defender ali, mano. Se eu botar o cemitério, isso vai dar bom, mano. Vai, filho. É agora ou nunca, mano? É agora ou nunca, véi. Olha lá, full desespero. Bateu o desespero lá nele. Vai, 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 vai. Levamos, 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 levamos. Meee, caralho. Porra, quem não acreditou nessa, hein, fi? Boa, moleque. Que jogo, mano. Vocês acharam que eu ia perder essa, hein? Meu Deus, hein. Vocês acharam que eu ia perder essa, moleque. Vocês viram? O bagulho, mano, quando você tem desvantagem, tu tem que ficar... tipo, você tem que imaginar e pensar o que ele ia fazer. Eu sabia que ele tava fazendo o quê? No coletor, ele sempre tava jogando mineiro e bola de fogo. Beleza, eu sabia que aí eu já ia ganhar vantagem nisso, porque ele tava gastando bastante elixir nisso. E a bola de fogo serviria pra ele defender minha mosqueteira e minha bruxa sombria. E eu sabia que ele, depois que eu passava a pontezinha, ele jogava os bárbaros, mano. Aí o que, que eu fiz? Eu esperei, não joguei o cemitério, pra ele não saber que eu tinha cemitério. Na hora que eu consegui combar gigante, mosqueteira e bruxa sombria, eu joguei o cemitério, fi. Aí o pau torou no toba dele. Meu Deus, falta. Vai, moleque. Agora vai, filho. Meu Deus do céu, agora vai, caralho. Falta uma, papai do céu, abençoa nós. Falta uma. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, Berg. Será que agora vai, mano? Será que agora vai? Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, Berg. Ah, nível 12 de novo, mano. Puta que pariu, mano. Se esse cara tiver lendária nível 4 e gigante nível 11 de novo, eu já nem vou jogar, mano. Na moral. Tá, gigante real nível 12 até que é fudido pra mim, mas é... é fudido, mas dá pra ir, velho. Jogar mosqueteira aqui. Ah, mano. Tá, beleza. Não vai dar pra avançar nessa. Eu vou jogar um mago elétrico ali só pra rodar o deck. Beleza.
botar o coletor aqui pra gente ganhar mais vantagem de elixir, mano. Mosqueteiro aqui. Beleza, boa, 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 boa. Boa, calma, calma que ainda tem chance, hein. Calma que ainda tem chance, fi. Esperança é a última que morre. O que que ele tem aqui, mano? Ele tem mosqueteira, beleza. Ok. Se pá deu bom, mano, se pá deu bom. Beleza, se pá levamos ali aquela torre dele. Nossa, beleza, ele gastou leite pra caralho ali naquela brincadeira, mano. Nossa, perfeito, velho. Já vamos botar um coletor aqui em campo. Ai, papai do céu! Vai, papai do céu! Caramba, essa é nós, mano. Essa é nós, clã. Pelo amor de Deus, filho. Essa é nós, essa é nós. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Calma, não emociona. Não emociona, vai de leves. Vou ter que atacar enquanto ele ataca também, mano. Mas se pá, já era, já era, já era. Já era! Já era, porra! 4.300, filho! Já era, mano, já era. Já era! Meu Deus! Porra, meu Deus do céu! Caralho, aqui é eu, filho. Respeita a história do pai, que aqui sou eu, mano. Aqui sou eu, pai. Respeita. Aqui sou eu. Porra, tá tirando, pai? Que sou eu, rapaz? Ei, 4.300 no nível 9. Eu falei que eu ia pegar, mano. Nós pega no final, mas nós pega, velho. Merece até o baú lendário, mano. Vou até botar a gema nessa porra aqui. Vamos comprar esse baú lendário aí. Se tivesse uma lendária aqui também, eu já ficava até pelado, mano. Cê é louco? Meu Deus do céu, pai. Porra, boa. Agora deixa eu só tirar aqui que eu vou botar... Vou pegar 500 gemas aqui, aí nós abrimos um baúzinho lendário pra compensar a tri... Ih, pera aí que eu acho que eu vou ter que comprar no... Calma aí que eu acho que eu vou ter que comprar no celular, mano. Pera aí. Ah, mano, não duvido nada de vir Spark, viu, mano? Cê é louco. Ó, eu juro que eu pensei que eu não ia conseguir pegar nessa... que a gente não ia conseguir pegar. Porque... Porra, mano, nós já pegamos na primeira... Na primeira partida a gente já pega um cara com... Com gigante nível 11. Beleza, pagamento concluído. A gente já pega um cara com gigante nível 11 e Spark nível 4, mano. Tipo, o cara... O cara torou nós, mano. Beleza, tamo aí com as gemas. Meu Deus do céu, pai. Vamos lá, hein. Faça suas energias positivas ou negativas. Vamos ver o que, que vai sair dessa parada, hein. Que ruvem os tambores. Vamos lá, moleque. Hoje é nosso dia. Hoje é nosso dia. Vai, filhão. Vai, filhão. Rodou e veio o quê? Nossa, que merda, mano. Puta que eu pariu. Pelo amor de Deus, aí, ó. Gastei 500 gemas pra isso, mano. É sério mesmo? Gastei 500 gemas pra isso, pai. Ai, meu Deus do céu. Aí não, aí não. Aí, porra, aí me fode. Aí me fode. Porra, aí me fode, velho. Porra, podia vir o quê? Podia vir um maguinho elétrico ali, ó. Pra eu botar nível 3 também. Um cemitério... Que só faltam 10. Mais uma bruxa sombria, que faltam só mais 9. Porra, é foda. Galera, pode copiar esse deck aqui, que foi o que criei, mano. Melhor deck da fase da Terra do Universo, hein. Pronto, agora acabou o Clash Royale. Agora nós vamos lá pro pubzinho de leves, hein.